Não, peraí. Isso só pode ser um engano. Will Smith. Sir, can you sit back? Will, eu sou inocente. Ei, York. Vamos conversar melhor? Eu prefiro falar em espanhol. Is that orcish? How the hell do you know how to speak orcish? What did he say? Tá bom. É o seguinte. A Netflix me contratou para fazer a campanha do filme. Eu fiz alguns vídeos. Bright estreou, é um sucesso e foi isso. Nenhum spoiler. Nada. Niente. Nothing. Come on, man. What did he say? It's not making any sense. Socorro, Netflix! Alguém me tira daqui!